Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal do YouTube. Eu sou a Tati Marmon e eu tô no interior de Minas Gerais, numa cidade chamada Simão Pereira. Vocês precisam conhecer o charme dessas cidades, das casas e dos sítios que tem aqui nessa cidadezinha. Vocês vão amar. Para isso, é só você continuar comigo e bora pro vídeo! Simão Pereira é um município da Zona da Mata Mineira que tem um pouco mais de 2.500 habitantes. Até o momento, é a menor cidade que a gente já visitou aqui no canal. Ela fica muito pertinho de Juiz de Fora, são 33 quilômetros de distância, cerca de meia hora de viagem. Tem duas formas de acessar a cidade, pela Estrada União Indústria, por dentro de Cotegipe, que é um caminho sem pedágio, ou pela BR-040, mais uma via mais estruturada, porém com pedágio. Inclusive, o pedágio da BR-040 mais próximo de Juiz de Fora fica bem na altura de Simão Pereira. De Belo Horizonte, são 300 quilômetros, cerca de 4 horas e 20 de viagem. Simão Pereira é vizinha dos municípios de Matias Barbosa, Santana do Deserto, Belmiro Braga, Rio das Flores e Comendador Levi Gasparian, que já foi apresentado aqui no canal e pertence ao estado do Rio. Ou seja, apesar de pertencer a Minas Gerais, Simão Pereira fica pertinho da divisa com o estado do Rio de Janeiro. E quem nasce em Simão Pereira é o quê? É simonense. Simão Pereira nasceu com a abertura do Caminho Novo, feita pelo nosso amigo desbravador Garcia Rodrigues Paes. Ele está virando figurinha carimbada aqui no canal, esse Garcia. Isso no século XVII. O Caminho Novo era uma das estradas reais que davam acesso à região de Minas Gerais na época do Brasil Colônia, e foi construída para facilitar e encurtar o trajeto dos viajantes e das mercadorias. E por Simão Pereira passavam todas as tropas e todas as mercadorias que transitavam pelo Caminho Novo. Por falar em transitar, a gente está transitando pela região central de Simão Pereira e se aproximando da praça principal da cidade e da prefeitura. Olha que graça esse prédio da prefeitura. Isso não é nada, vocês precisam ver o estilo das casas daqui. A gente está no entorno da Praça Nossa Senhora da Glória, um ponto super importante da cidade. Ela abriga natureza, espaços de lazer e de esporte, como um centro poliesportivo, e a Igreja Nossa Senhora da Glória. Olha como essa via é larga. Outra coisa que me chamou a atenção por aqui é que é uma cidade muito plana. Nesse trecho tem alguns mercadinhos, açougue, loteria e alguns outros serviços para os moradores. E por que a cidade chama Simão Pereira, Tati? Porque Simão Pereira de Sá foi o primeiro proprietário dessas terras aqui. Ele que colonizou essa região quando ela ainda era um povoado, isso no século XVIII. Mas ela já teve outros nomes, São Pedro de Alcântara e Freguesia Nossa Senhora da Glória. O nome Simão Pereira voltou em 1963,
quando a cidade finalmente se tornou um município. Eu não me canso de admirar as casas e sítios aqui de Simão Pereira. São encantadores! Essa é uma das escolas municipais da cidade, olha que linda! É a Escola Municipal Conceição Aparecida Rosso. Eu tô achando essa cidade tão charmosa! Você tá gostando de conhecer Simão Pereira? Então deixa o seu joinha nesse vídeo e se inscreve no canal se você ainda não foi inscrito. Aproveita e ativa o sininho de notificações que fica do lado do botão de inscrição. Assim, sempre que a gente lançar vídeo novo, você vai ser informado. Você também pode ser membro do canal e fazer parte da nossa família. Assim, você ajuda a gente a te levar para outros lugares e ganha benefícios exclusivos, como, por exemplo, ter o seu nome divulgado no final de cada vídeo. A cultura e as artes representam muito a identidade de Simão Pereira, e ela se reflete principalmente no teatro. O pessoal daqui pratica e assiste muito às peças de teatro produzidas na cidade. É um espetáculo à parte. Dentre os grupos teatrais principais da cidade está o Faces. Aqui acontece um evento chamado Novembro Cultural, que surgiu justamente da demanda dos moradores por uma festividade voltada para o teatro, para a dança, para a música. E as apresentações ficam por conta de artistas locais e de artistas de outras cidades também. Por falar em eventos, aqui tem atrações para todos os gostos. Se você é amante do esporte, uma pedida é o Pedal Solidário, um evento que tem como objetivo estimular a solidariedade por meio do ciclismo. Para inscrição, as pessoas doam alimentos não perecíveis que são repassados para instituições beneficentes. Aí no dia do evento, os participantes são recebidos com um super café da manhã e saem para um passeio que passa por trilhas no meio da natureza. Tem também um evento de comemoração ao aniversário da cidade, que acontece na praça principal no mês de março. Tem queima de fogos e shows com bandas da região. O carnaval daqui também é bastante procurado, mas principalmente por famílias. É bem tranquilo, o que não deixa de ser divertido. Tem marchinhas, desfiles de blocos e matinês para as crianças. Então, se você busca um carnaval sem aquela bagunça, mas com muitas atividades para a família, Simão Pereira é uma ótima opção. Não poderia faltar, é claro, a exposição agropecuária de Simão Pereira, com vários shows e torneio leiteiro. Como uma boa cidade com a cultura rural, não poderia faltar em Simão Pereira o Clube do Cavalo. E o Clube do Cavalo Estrada Real de Simão Pereira organiza encontros de cavaleiros para cavalgadas e vários outros eventos. Vamos conhecer mais um pouquinho das casas e das áreas de lazer de Simão Pereira. Simbora! A cidade é marcada por sítios e hotéis-fazenda, sendo considerada um refúgio para quem vive em cidades maiores, principalmente, tanto do estado do Rio quanto de Minas. Por falar em Rio Minas, você já conhece o nosso mapa interativo? Assim que esse vídeo acabar, você acessa aqui no link da descrição e vê todas as cidades da divisa Rio Minas que a gente já apresentou aqui no canal. Retornamos para a Praça Nossa Senhora da Glória e para suas belas casas no entorno.
Esse chafariz é muito importante na história de Simão Pereira. Ele tem mais de 170 anos e foi um presente do Mariano Procópio, aquele mesmo de Juiz de Fora, que tem um museu com o nome dele. Ele doou esse chafariz para Simão Pereira na época da construção da estrada União Indústria. Esse templo é da Nossa Senhora da Glória. Ela é a paróquia mais antiga da diocese de Juiz de Fora. Foi fundada em 1752. A festa em homenagem à Nossa Senhora da Glória é um dos eventos mais importantes da cidade. Ele acontece no mês de agosto. São dias com procissões, missas e a coroação da santa no dia 15 de agosto. Simão Pereira é marcada por sítios e hotéis fazenda, sendo considerado um refúgio para aqueles que vivem em cidades maiores do estado do Rio e de Minas, principalmente. Dentre os maiores tem o Hotel Fazenda Morro Grande, com piscina, quadra, mini fazenda, passeio a cavalo, tem até campo de golfe. Outro bastante conhecido aqui nessa região é o Hotel Fazenda Santa Helena. Tem ainda a pousada rural Chalés Flórida e, para você curtir um dia de descanso e lazer comendo uma boa comida, a dica é o Quintal do Senhor Matanza. Eles oferecem recreação para criança, música, pesca e a especialidade deles, o churrasco defumado. Eles costumam abrir em alguns fins de semana do mês, não são todos, então eu recomendo você se planejar para ir e fazer a reserva com antecedência. Eu vou deixar o contato deles aqui na descrição, assim como dos outros lugares que eu citei nesse vídeo. Natureza tem de sobra por aqui. Simão Pereira conta com o orquidário que fica no sítio Santo Antônio. E história também tem de sobra. Essas são as ruínas do Registro de Paraibuna, um casarão que recebeu soldados e todo tipo de gente que transitava pela divisa Rio-Minas, de soldados até Tiradentes, que pernoitou por aqui. Na parte de baixo do casarão dormiam os mais humildes, e na parte de cima, os mais ricos. É curioso lembrar também que vinha ouro de todas as partes de Minas para o Rio, mas, para você conseguir chegar no Rio com o ouro, você tinha que passar por Matias Barbosa e pagar um imposto lá para atravessar com o ouro. Só então você chegava aqui. Por falar em Matias, tem vídeo de Matias Barbosa aqui no canal. Eu vou deixar o link na descrição para vocês, assim como recomendação de outros vídeos. Aproveita sempre para olhar a descrição aqui dos vídeos, porque sempre tem coisa boa. Aqui em Simão Pereira tem um cemitério muito famoso, que é o cemitério da Rocinha da Negra. Ele é centenário e visitado como ponto turístico. Pessoas importantes foram enterradas aqui. Vários barões, dentre eles o barão de São João Nepomuceno. Então, você está gostando de conhecer Simão Pereira? Você já conhecia Simão Pereira? Me conta aqui nos comentários. Eu amei estar aqui e queria mandar um beijo enorme para todos os moradores de Simão Pereira. E aquele beijo mais que especial para os membros do nosso canal, os apoiadores que me permitem estar viajando e mostrando isso tudo para vocês. Patrícia Prates, Ricardo Barbosa, Marcela Michelini, Ivan Moreira, Luciene Martins, Márcia Martins, Márcia Crivellari, Aline Machado, Jean Alberto, Marciano Inácio, Raquel Moraes, Paulo Olívio,
Sebastião Eduardo, Celso Soares Nogueira, Jefferson Aquino, Guilherme Silva e Celson Líder. Vocês são muito importantes para nós. Outro beijo enorme para você que está me assistindo aqui no YouTube. Aproveita para maratonar o nosso canal. A gente tem mais de 150 vídeos apresentando o Juiz de Fora, a região da Zona da Mata e as belezas rio-minas. Eu vejo vocês onde? No próximo vídeo!